Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Enemy soldier incoming. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. E vai parar ou vai continuar? Alô? Qual? Vai parar ou vai continuar? Vai. Eddie, you need this. Puxa paraquedas, vamos ver se não vai ninguém lá. Já foi gente lá. É, porque quando você respondeu. Relocating. Vê aqui. They're targeting me. Tá vindo mais safe que não há. Porra, muito fodida. Ó, tem um aqui, ó, longe pra caralho. Vou catar esse helicóptero aqui, pô. Ué, tu desceu? Desceu. Targets are up. Get to work. Let's dust off. Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Vendor here, need someone from the shop. Vendor here, need someone from the shop. Caralho, mano, vai tomar no cu. Como é que o vagabundo desliza tão rápido, mano? It's all up to you now. Go for the win. Supply box identified. Marking location now. Contract updated. New objective identified.
Ai! Gas is closing in. I'll fly the thing. Location. Como é que dash que você gosta? I'll fly the thing. Lender here, need something from the shop. Lender here, need something from the shop. Vai lá na última lupa. Contract complete. All supply boxes located. Save me a seat. Any you need this? Deixa que eu pego. Your teammate has been designated as a high value target. Vai. Guard him at all costs. Calma. Bota ele no chão, bota ele no chão. Shotgun. Oh, gás, filha da porra. Tá. Aproveitar pra dar uma luteada aqui, acho que não tem ninguém aqui não. Ah, esse é o teu problema, Achar. É que era pra eu estar com rei, não consigo mais. É, qual é a diferença? Que eu tô pilotando, se der merda. Você troca de lugar, você pula, troca de lugar. Pode ser, você vai. Você não vai deixar eu morrer pro lugar não, né? Não sei, não posso prometer. É foda, não dá pra confiar também. Fui puto que morreu pro gás, mano. Pô, burro pra caralho. Em vez dele entrar no quadriciclo e quis pular na frente, porra. Hoje eu ainda não morri atropelado por inimigo, por amigo. Ainda. Ah, tem um carro dentro, tem um. Ai, rastreamento de início. Tá com um trufo. Ah, eu sei. Vai ficar pra sempre essa porra com a mim? Lender here, need something from the shop. Ó, a caixa caindo aí, ó. É ali mais duas. Vai, tá brabo? Esse tiro foi aqui no mercado aqui? Não, foi lá embaixo da caixa. Foi aqui, ó, o cara aqui, ó. Acabou de voltar do gulag aqui. Enemy soldier incoming. Tu pulou, viado? Caralho, aí tu porra, aí deu aula. Boa. Continua atirando nele. Vou derrubar ele. Tem outro. Continua atirando nele. Tirei o colete. Derrubei.
derrubei. Tem outro aqui dentro. Tem outro aqui dentro. Matei. Ah, acabou o munição. Boa. Morreu na porrada. Tá de soltado. Dinheiro, dinheiro. Enemy UAV, over. Calma, filha da puta. Vamos pra cá, então, vai. West Recon, send the flyover. UAV entering the AO. Caralho, acabou a munição da MAC-10, mano. Mark some gear. Mark some gear. Quer pegar ela? SMG over here. Opa. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Aí, carai. E aí, vou fazer o que agora? Losing ground. Extra cash over here. Bora, o gás tá andando. Ah, tu joga a porra da grana lá e o gás tá andando. Filho da puta. I'll fly. Let's dust off. Ah, dá pra gente ir lá pra prisão. O que vocês propõem? Isso, mata a gente. Tem uma lupa aqui também, ó. Quer pegar? Não. Any you need this? Caralho, em cima da torre. Tá melhor não, né? Vai te parar, então vai. Cara. Não, pega aí a caça aí. Nem foi deu errado. Pra pegar. Sabe, porra. Né, claro, o cara já tinha dado tiro, o cara já tava dando tiro. É brabo demais. Pulou, ficou com medo. Meu dinheiro, ficou? Ficou. Tá com sem ideal. Caralho, viado, quase me matou. É, ficou com medinho, né? Ficou com medinho. Isso aí é estratégia, filho. Mas foi muito burro. Caralho, tem um item aqui que ele deixou pra gente, mano. Target is up. Let's get it done. Porra, loot muito bom dos caras. Porra. Ó. A caça tá aqui dentro. Enemy dropping into the AO. Ó, tá voltando aí, ó. Caralho, não consigo pular o caixote. Achei o cara totalmente sem shield, mano. Hostiles in the area. Derrubei. Que preliminado. Trouxa. Menino ruim você é. Sou malvado, muito mal. Tem tudo aqui, Gil. Vou subir aí. Placa, porra toda. Sabe subir aqui? Placa eu tô cheio. Onde você tá? Quer que eu te pegue de helicóptero? Embaixo. Deixa eu ver se eu consigo subir aí. Deixa eu ver se eu lembro. É por aqui, ó. Heading over here. Ai, caralho, que susto. You got gas inbound. Safe zone relocated. Tava preparado, né? Pena que a gente atrapalhou a vida dele. Olha o que os caras deixou pra gente.
pra mim. Arco e flecha? Caralho, Rambo mesmo. E usa como se fosse Vant, mano. Não é uma arma. Maneiro. Porra, maneiro. Tem 5 tiros. Você usa com o botão do Vant. A caça tá lá embaixo. Vou dar um tiro com essa porra pra ver se tem alguma coisa diferente. Porra, por isso que os caras sobem aqui em cima, moleque. Tem bombinha o bagulho, tio. Explode o negócio. Por isso que os caras sobem aqui em cima o quê? Aqui é muito bom de ficar, pô. Só defender as escadinhas. Só defender. Não dá pra pegar de lugar nenhum. Aqui o céu. Matei os cara, matei o primeiro cara muito fácil com a hélice do helicóptero. Não tiro nem um teco de sangue meu. Krieg. Tá bom. Time expired. We lost the target. Os caras estavam de pila e não me derrubou. Porra. Burro demais. Mais burro que o guarda. Opa! Para aqui, Alex. Aonde que eu não tô vendo? Ouvi o barulho. Embaixo, hein? Tem uma mina de proximidade aqui, mano. Tá aqui, tô vindo. Deixa eu subir, deixa eu subir. Porra, tem que calcular muito bem essa porra. Desabilitou o veículo. Olha a escadinha, hein? Cadê você? Deitado. Ouviu esse barulho? Ouvi uns caras andando pra caralho lá embaixo, cara. Você que tá preocupado. Se fechar aqui, a gente tá boneco. Any you need this? Oh, tá lá embaixo, que vacilo. Gas is inbound, marking new safe zone. Any you need this? Any you need this? Tudo lá embaixo. Pô, acabou de cair paraquedas aqui. Hostiles in the area. Caiu lá embaixo. Errou. Tu tá de sniper, não? Não. Tô não. Porra, maneiro. O jogo que era pra estar de sniper, não tá. Entendi. Ué, a gente só pegou um loadout. Tem sniper do cara aí, não? Não tem, pô. Se tivesse, eu já tava com ela. Peguei só a handset. Porra, os caras também vêm. Aí, ó. Matei. Ah, que a gente quer pegar o helicóptero. A minha handset foi mais rápida. Cadê? Tem C4 aqui não? Tu tem C4 aí? Não tenho, tô de Sentex. Agora que era uma hora de ter C4. Meter ele no helicóptero e deixar os malandrão vir pegar.
Tá tomando aí, ó. Bounty target is up. Let's get it done. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Caiu ali embaixo. Caralho, para que o helicóptero tá na merda. Vou botar ali aqui do outro lado. Ah, tu levou tiro pra caralho. Ah, caça. Os caras tão ali, ó. Hostiles in the area. Dali que eu tomei tiro. Aqui a gente só morre se os caras derrubar a gente e tacar um ataque. Nossa senhora! Get up, let's bloody go! Melhor não botar a cara pra ali não. Você viu, Dom? Maluco é bom. Do lugar que você apontou. Vai ter uma caixa de placa aqui ainda. Body armor, eh? Mas não gasta ainda não, pega minhas placas e tô com oito. Final deployment is loading up. Finish the fight. Eu peguei já, eu tô cheio. Marking new safe zone. E essa caça aí onde tá? Tá embaixo. Friendly loadout drop on the way. Ali. Atrás da torre. Consegui matar, filho da puta. Aqui? Heading over here. Uhum. Vai ficar ali. Vai descer por dentro. Nós. Quem dá cu da sorte. Marcou a caixa? Não, tô marcando o cara aqui. Você meteu a carinha ali, mas não deu tempo. Tem duas caixas. Se eu vi paraquedas, me avisa. We're out of time. Scrub the contract. Os caras estão embaixo da gente. Gas is inbound. Marking new safe zone. Aí nessa daí dá. Heading over here. Tá subindo. Uhum. Ah, era pra ter deixado subir. Ele viu, pô. Ele me viu. Não é burro, não. Tem sniper lá embaixo, hein? Cuidado. Botaram o Trophy System lá embaixo. Ó, oh, vai subir. Tá subindo. Sniper, puta que pariu. Falei, mano.
você? Não. Aqui ele não sobe mais. Gas is moving in. New safe zone located. Joga a caixa de placa agora, tô com uma placa, velho. Se ele subir. Só se ele subir no. Só se ele subir usando a máscara. Armor here. Jogar ataque. Agora precisa ter jogado aqui na pontinha aqui, ó. Acho que aqui ainda vai dar safe pra gente ainda. Time's up. Get to the safe zone. Only 10 remain, you're nearly done. Se a gente pular de paraquedas, eles arrebentam a gente. Over here! Vai dar safe não, viado. Vai sim. Na pontinha, na beirinha, vai. O cara tá ali, Jô. Hostiles in the area. Vai fazer o quê? Atirar nele, porra. Ele tá na vantagem. Gas is closing in. Relocating the site. Vai vir pra gente, vai vir pra gente. Tá vindo já. Victory rests on your shoulders. Você? Morri. Morri, caí. Caí. Mas tu caiu como? Eles estão na ponte embaixo de você. Ok. Quantos tem? Gas is inbound. Marking new safe zone. Stay sharp. Você mais um. Gas is moving. Ah, fudeu. Ali, ali, atrás da pedra. Tô direita. Tô direita, calma, na frente dele. No targets remain. You earned the win. Ganhamos, porra. Cê é pica, viado. Filma. Filma aí. Não, filma tu, filha da puta. Se tivesse ficado comigo, quis ficar comigo, achou que não ia dar? Eu caí, cara, porra! Aí, carai. Mandei. Não vou gravar as mortes não, que eu devo ter matado um só. Caralho, matei um só. Deixa eu gravar a partida. Mas o que eu matei foi o mais importante, com certeza. Ah, eu também tenho certeza.